Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de bioquímica metabólica. Dando sequência ao estudo da bioenergética, agora nós vamos ver os sistemas de energia, falando sobre cada molécula importante e quais são os seus procedimentos metabólicos que formam energia. A respiração celular, ou também chamada de bioenergética, gira em torno da formação de energia, ou seja, da formação de ATP. E esse ATP, esse nosso amigo maravilhoso ATP, consiste em um componente de adenosina e três partes denominadas grupo fosfato, fosfato inorgânico, e são ligados por uma ribose, que é uma pentose, um monossacarídeo, ou seja, um açúcar. Nós podemos produzir esse ATP sem a presença de oxigênio, de forma anaeróbia, e podemos produzi-lo a partir de oxigênio, ou seja, com a ajuda do oxigênio, de forma aeróbia. Basicamente, nós temos, pessoal, que o ATP, quando né, nós precisamos de uma energia mais rápida, mais momentânea, em apenas alguns segundos, uma energia em que é necessário, principalmente, de um esforço maior. Esse ATP, ele pode ser quebrado para formar energia. Só porque o nosso corpo, ele faz a ressíntese do ATP. Ou seja, é um processo reversível. Ele é quebrado, mas também ele é formado novamente. Nós estamos aqui num processo sem a utilização de oxigênio. Mas como que o nosso corpo produz ATP depois que ele é quebrado? Como ele ressintetiza o ATP? Como ele faz uma nova molécula de ATP após ser quebrado? Lembra que o ATP sendo quebrado, ele forma ADP, adenosina de fosfato, mais fosfato inorgânico. Então aqui nós temos a quebra dos três fosfatos. Mas como que novamente isso acontece, uma união, uma síntese, para uma nova molécula de ATP? Esse processo ele é feito por meio de uma outra molécula, uma outra substância química. Nós temos aí um processo enzimático que faz isso acontecer também. Nós temos a famosa CP. Quem é a CP, pessoal? Creatina fosfato. A creatina fosfato, pessoal, é um composto que também possui alta energia, principalmente em curta duração. Então, é uma molécula de creatina. Fosforilada, ou seja, na presença de fósforo. A creatina é uma proteína composta por três aminoácidos, arginina, glicina e metionina, e é importante depósito de energia no músculo esquelético. É um outro depósito também que fornece um grupamento fosfato, energia, para formar ATP. Então ela é clivada instantaneamente para reconstituir o nosso ATP, a partir de um ADP que foi quebrado do ATP prévio e de um novo íon fosfato que é fornecido pela creatina fosfato. Essa reação, ela acontece o tempo todo, então ela é que nós chamamos de reversível. Vamos ver aqui então, por exemplo, a quebra da creatina fosfato. Como é que acontece então? Ela é degradada, ou seja, ela é catabolizada por uma enzima chamada CK, como vocês podem ver aqui na imagem, aqui na setinha embaixo da setinha. Essa enzima CK significa creatina quinase. Ela é responsável de quebrar a creatina fosfato e formar creatina mais fosfato, mais energia. Essa creatina fosfato também ela é novamente formada para a continuação do sistema ATP-CP. Por isso que nós chamamos de sistema ATP-CP, pois a formação do ATP depende da creatina fosfato. A formação de novas moléculas de adenosina trifosfato ela é a partir de formação, degradação de creatina fosfato de CP, simples assim, galerinha, simples. Então, tudo isso está acontecendo sem a presença de oxigênio e sem a presença de qualquer outro macronutriente, seja uma proteína, seja um lipídio, ou seja, a glicose, um carboidrato. E é esse fosfato que lhe é liberado da quebra da CP pela creatina quinase que vai, de fato, auxiliar na formação de uma nova molécula de ATP. Então, vamos pensar na seguinte situação: qualquer tipo de contração muscular, seja ela leve ou pesada, mas quanto mais pesada, mais ATP é liberado. Esse ATP ele é quebrado e forma ADP mais fosfato inorgânico. Esse ADP mais Pi novamente é formado ATP como que o corpo faz isso então? Por meio da creatina fosfato. Essa imagem aqui, pessoal, ela deixa para vocês bem mais fácil de entender. Então aqui nós temos a molécula de ATP. Lembrem-se que na respiração celular tudo gira em torno do nosso maravilhoso ATP, adenosina trifosfato. O nosso ATP, quando ele é quebrado, tem uma liberação de energia. Essa constante liberação de energia Faz uma ativação dessa creatina quinase. É um processo bem simples na bioquímica, pessoal. Tudo acontece passo a passo. Né? Então, como vocês podem perceber na imagem, a quebra do ATP formando ADP mais Pi mais fosfato inorgânico ativa a CK. Quem é a CK, pessoal? Creatina quinase. Essa enzima, ela é responsável de quebrar a creatina fosfato. Após a quebra da creatina fosfato ela libera, então, creatina, que é uma proteína, formada por glicina, arginina e metionina, e também libera energia, libera fosfato. Essa energia, ela vai lá, gruda novamente no ADP e forma uma nova molécula de ATP, formando, então, mais uma adenosina trifosfato. Esse processo, como as setas indicam, pessoal, é um processo reversível. Uma vez formado o ATP novamente, Quebra-se de novo, forma-se ADP mais PI, ativa-se CK, quebra-a creatina fosfato, libera a creatina com fosfato inorgânico, liberando energia, ligando-se novamente a ATP. E o ciclo se repete. Lembrando mais uma vez, sem presença de oxigênio. Esse processo, pessoal, é denominado anaeróbio. Processo, então, que não tem a utilização de oxigênio. Ainda mais, pessoal, esse sistema se chama sistema ATP-CP. Nós temos outros sinônimos na literatura, como por exemplo sistema fosfagênio. Por que é chamado de sistema fosfagênio? Porque há uma interação entre ATP e fosfato porque o ATP é formado então a partir do fosfato inorgânico que é liberado da quebra da creatina fosfato. Por exemplo, quem faz exercício físico de alta intensidade e curta duração libera muita enzima creatina quinase, que é por exemplo detectada em exames clínicos. Portanto, quem pratica exercício, dependendo da intensidade do esforço, pode ter níveis mais elevados de creatina quinase. Quando o nosso corpo então precisa de uma produção maior de energia ou manter essa produção por um tempo maior, nós vamos ativar outros processos de liberação de energia e formação de ATP. Ok, pessoal? Eu agradeço a atenção de todos vocês. Um forte abraço e até o próximo vídeo.